Programa Vizita PNTL és un programa de la Halao Vizita que fa temps amb el PNTL de PNTL i l'Aus Aneret, més és un distret, un municipi, sí, és a prop de la Vizita PNTL i les fronteres. I tot inclou el programa de la Halao. Estic content de haver mudança bo en terme i a finançar negoci per mi. Claro. E nos últimos 5 ou 6 anos, a mudança era uma casa. Nela, eu acho que o relatório não é comandante, conforme. Mas ele deu uma visita, e sou possível me dar ali, 300 e tal, sou possível me dar uma visita, distrito, na posta administrativa, se não me dar uma. A população, falei a avaliação do dia, a visão do mundo que vem da minha. Então, o presidente da República continua a encorajar-se para a dia do dia. Quando o povo precisa de semeatura, a nação precisa de semeatura, o povo precisa de semeatura. Como qualquer estado do mundo, que é o objetivo rua, percebe? Ida, a meta de estabilidade não passa. É sagrado. Tomou um arro todo, ele liu as instituições, ele não é vocacionado, e é tua, e a responsabilidade para a meta de paz, uma estabilidade, tem que ser isso uma paz para que o mundo aconteça. Segundo, prosperidade, hoje dia consideramos um outro ano, lá há muito tempo, estabilidade na paz, hoje dia, se estabilidade da ilha, desenvolvimento da ilha e desenvolvimento da ilha, hoje dia, também é presidente do Coraz e Serafé, onde o meu serviço não faz, serviço não faz, não faz.